Reduzir as velocidades dos carros nas ruas diminui também o número de acidentes? No Dia Mundial da Alimentação, 16 de outubro, a CNTU promoveu ações históricas para reforçar uma bandeira importante da campanha Brasil Inteligente. Aconteceu no dia 7 de novembro, no auditório do Sindicato de Engenheiros do Estado de São Paulo, o seminário Desafios Profissionais e Protagonismo do Jovem Engenheiro. Na verdade, nós estamos montando o núcleo do jovem profissional, que aborda, que abrange desde aquele profissional que está se formando até aquele formado há pouco tempo, para que nós tenhamos, trazermos para o sindicato profissionais que possam estar discutindo o futuro da nossa nação. E, principalmente, agregar esses profissionais no sindicalismo brasileiro, mostrar e trazer a modernidade para as nossas entidades. O jovem engenheiro é uma promessa para todos nós, é uma promessa para todo o país. Nós temos que abrir uma discussão em que esse profissional se engaje profissionalmente na defesa do engenheiro, na defesa da profissão e, principalmente, na oportunidade aos trabalhadores, aos engenheiros, aos profissionais da área tecnológica. Acho que um núcleo desse, do jovem profissional, pode trazer não só um ganho de qualidade a este sindicato, mas também um ganho de conhecimento a esses profissionais, que atuando junto com a entidade sindical, entendendo o que faz um sindicalismo moderno, brasileiro, sério, e também participando efetivamente na construção de propostas propositivas para o desenvolvimento e o crescimento desse país. Entendemos que esse núcleo jovem pode ser uma porta enorme aberta para o desenvolvimento, para a modernidade, para o crescimento do nosso país. Prezadíssimo telespectador, seja muito bem-vindo a mais uma entrevista do Jornal do Engenheiro. Tema desta edição: reduzir as velocidades nas ruas dos carros diminui também o número de acidentes? É um questionamento que a gente faz, mas vamos partir dele e não ficar apenas nele. Vamos debater transporte público. E para conversar conosco neste bloco, estamos recebendo Adriano Burgel Branco. Ele é engenheiro especializado em transporte. Adriano, antes quero cumprimentá-lo e agradecer a sua ilustre presença aqui. A gente sabe da sua agenda restrita e eu quero agradecer muito em nome do sindicato a sua disponibilidade, viu? Não por isso. É um prazer estar colaborando com vocês nessa coisa tão importante, né? Adriano, eu pergunto para você o nosso tema. Tecnicamente, reduzir a velocidade dos carros reduz o número de acidentes? Essa é uma boa pergunta, porque uma resposta conclusiva e ninguém tem. Isso, conforme a via, conforme a situação, pode ter um efeito importante ou pode não ter. Mas uma coisa é certa: diminui a gravidade dos acidentes. E o problema da velocidade está muito ligado à gravidade dos acidentes. Então, acidentes de maior gravidade se dão nas vias de maior velocidade, né? Então, é interessante pesquisar. Eu acho que essas questões que estão sendo colocadas, elas merecem uma pesquisa. A prefeitura tem entrado na solução com pouca base de pesquisa, porque não tem uma geometria que se possa calcular para isso. Mas fazer é o caminho para chegar a essa experiência. Eu acho que algumas vias da cidade não vão apresentar melhoria nenhuma por esse fato, outras vão apresentar melhoria, com certeza. Quer dizer, usando um jargão acadêmico, e você é um acadêmico aí renomado,
É igual aqueles trabalhos de conclusão de curso. Aprovado, mas com ressalvas. É verdade. Há muita coisa de empírico no transporte e que a gente dá um formato de ciência pura, né? E aí é que a gente corre o risco de se enganar. Mas é melhor medir o resultado fazendo do que não fazer e não ter solução nenhuma. Eu acho que, entretanto, essas experiências que têm sido feitas em São Paulo, elas estão postergando um pouco a grande solução. Velocidade, vias, etc., tudo isso está completamente ultrapassado como solução em São Paulo. São Paulo não tem solução se não tiver um transporte de capacidade muito maior. E eu acho que esse é o tema que vocês deverão tocar mais adiante. Em que medida se pode aumentar a capacidade do sistema viário para dar conta do número de veículos que tem, sem prejuízo de limitar a velocidade e tudo mais, né? Sem prejuízo disso. O que é preciso fazer para se resolver o trânsito numa capital como São Paulo, Adriano? Quando chegou em 68, o sistema de bondes foi eliminado. Foi o erro final. Radical no sistema de transporte de São Paulo. Então, e com isso, não só foi embora um transporte de média capacidade, vamos dizer, mas também o sistema viário que ele se utilizava dele. Nós tínhamos em São Paulo muitas vias exclusivas para o bonde e essa exclusividade acabou. Então, perdeu-se a exclusividade das vias num transporte adequado para um transporte inadequado, que foram os automóveis que ocuparam isso. Foi uma coisa gritante, por exemplo, ver que o corredor de bondes que tinha em frente o Ibirapuera, em frente o shopping Ibirapuera, era tão largo que eles fizeram estacionamento de automóvel no centro da avenida para aproveitar o espaço. Tiraram o espaço da circulação e puseram no estacionamento. Então, aí a gente via que os conceitos de tudo isso estavam completamente errados, né? Crescendo a cidade com essa metodologia de transporte, nós chegamos à situação de hoje, que é realmente caótica, né? É caótica. Não tem o que se faça hoje em regime de tapa-buraco que resolva esse problema do transporte. Precisaria fazer uma revolução nele. Em geral, o poder público diz: eu não tenho dinheiro para fazer isso, né? E é a resposta que você ouve dizer. O metrô foi planejado para ter 200 quilômetros em 10 ou 12 anos. Não, tem nunca hoje chega. 70 quilômetros, 50 anos depois. Né? E a explicação é sempre essa: não tem dinheiro. Essa coisa me levou em 1995, mais ou menos, quando eu fui conselheiro do metrô, a debater esse problema dentro do conselho do metrô, né? E o ponto de partida é uma frase que eu gosto muito de usar. É preciso saber não só quanto custa fazer, mas, sobretudo, quanto custa não fazer. Quanto está custando para a sociedade paulistana não ter um transporte adequado? Saber o custo-benefício. Né? É muito maior isso aí do que o custo real. Nessa ocasião, eu convenci a Companhia do Metropolitano de São Paulo a fazer uma avaliação anual dos benefícios socioambientais. Porque dos benefícios econômicos, a equação receita-tarifa fechava, né? Fechava no metrô dando prejuízo, nos transportes por ônibus se equilibrando. Mas os benefícios são de outra natureza, os benefícios grandes são de outra natureza. Os qualitativos, né? São qualitativos. Então, a questão da poluição, a questão do uso do combustível que está ligado à poluição, a questão
da velocidade de circulação em que as pessoas são submetidas, né? Isso gera efeitos psicossociais de importância grande, né? E, enfim, há uma dúzia, pelo menos, de fatores e que tendem a ser cada vez mais fortes no psicossocial do que na economia, né? Então, naquela ocasião, eu fiz um primeiro cálculo, né? Se eu agregasse alguns desses, eu escolhi 5 fatores, para ser bem, bem simples, né? Se eu agregasse 5 fatores lá, o que, que ia acontecer? A conclusão a que a gente chegou é que haveria um superávit pela arrecadação financeira desses fatores, da ordem de 22 bilhões de reais, que correspondiam mais ou menos ao orçamento da cidade na época. É uma coisa gritante. Agora, por que, que a cidade está como está e o que, que ela tem que fazer para sair dessa situação? É que foi ganhando espaço o automóvel, como foi ganhando espaço o caminhão no transporte de carga, né? Ganhando espaço por quê? Primeiro, porque ele surgiu como uma modernização. Em segundo lugar, tinha dois grandes defensores do sistema, a indústria do petróleo, né? E as montadoras. E as montadoras. Então, você vê hoje o Brasil de joelhos por causa da situação econômica e todo mundo querendo saber quantos automóveis foram fabricados no ano, né? E o espaço urbano acabou sendo totalmente ocupado por esses dois sistemas, né? E ocupado em excesso, acabou resultando em baixas velocidades e esses inconvenientes todos que a gente está apontando aí. No final de julho deste ano, a Prefeitura de São Paulo determinou que as velocidades nas marginais, as famosas marginais, iria ser aí diminuída. A pista expressa, classicamente a 90 km por hora, passou a 70. E a local, classicamente a 60, passou a 50 por hora. Esse 50 por hora foi aí multiplicado, foi aí colocado em diversas outras vias da cidade, diminuindo aí o padrão de 60 km por hora. A prefeitura diz que este motivo é pelo seguinte, esta medida é pelo seguinte motivo. Diminuição do número de acidentes. Pouco de mais de 2 meses depois, a prefeitura, em estudo próprio, afirmou: diminuíram o número de acidentes. Por isso, o Jornal do Engenheiro resolveu ouvir especialistas a respeito dessa decisão. E, claro, a questão de preservação da vida é extremamente importante. Mas, correlato a essa questão do trânsito, a gente também está debatendo o ir e vir do cidadão na cidade. E o Adriano aqui foi taxativo ao dizer que o automóvel andando mais rápido ou mais devagar é preciso andar menos. É preciso se investir em transporte de média e alta capacidade. Metrô, claro, é a menina dos olhos, mas também uma alternativa aí que é o VLP, o veículo leve sobre pneumáticos, tal como o Expresso Tiradentes, famosíssimo, conhecido como Fura-Fila, que foi o nome eleitoral aí da administração do Paulo Maluf, que implantou o projeto, começou o projeto. No próximo bloco, a entrevista apresenta outros pontos de vista a respeito deste tema. Reduzir velocidade reduz o número de acidentes no trânsito? E mais, como resolver o trânsito caótico de uma capital como São Paulo? A gente volta daqui a pouquinho. Os associados ao CESP contam com uma assessoria jurídica própria, sempre pronta a esclarecer todas as dúvidas. O atendimento é feito de segunda a sexta-feira, das 10 às 18. Entre em contato e saiba mais. Prezadíssimo telespectador, estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro. Neste bloco, continuamos com
o tema de hoje, que é redução de velocidade reduz o número de acidentes e mais, redução de velocidade nas ruas também diminui o trânsito? Esta é a questão de hoje. É claro que no mês de julho deste ano 2015, no finalzinho, a Prefeitura Municipal de São Paulo, como grande argumento para implantar a redução de velocidade nas vias, principalmente aí, inicialmente, melhor dizendo, nas marginais, foi a questão da proteção à vida. E nós vamos analisar esses números e essa esfera também. Porém, quando foi defender o sistema, pouco mais de um mês depois, ela também argumentou que, além da redução do número de mortes, essa redução de velocidade aí causou menos lentidão nas marginais, 10% a menos. Será que é isso mesmo? Para conversar conosco neste bloco, estamos recebendo Sérgio Eisenberg, que é especialista em trânsito, há mais de 30 anos atuando na engenharia de tráfego. É um prazer recebê-lo aqui. É um prazer todo meu. A gente queria fazer o sim e o não, né? Alguém a favor da redução e alguém contra. Mas o tema é tão complexo que, quando eu conversei com o Adriano, nosso convidado do primeiro bloco, o Adriano Murgel Branco, ele falou assim: olha, eu sou a favor, né? Mas eu acho que isso é a ponta do iceberg para você resolver a questão do trânsito de São Paulo e principalmente também a questão de acidentes. Eu já vou direto ao assunto com você, antes de você me explicar. Você é contra ou você é a favor dessa redução? A redução de velocidade tinha que ser implementada na marginal, nas marginais, porque o que havia ali era uma farra irresponsável, inclusive várias vezes denunciada. Porque colocar numa marginal urbana a velocidade de 90 por hora é uma velocidade rodoviária. E a gente via os caminhões andando, apesar das placas de 70, andavam a 90 por hora como os carros, a qualquer hora. Era um morticínio. Então, esta irresponsabilidade, que inclusive contrariava os limites preconizados pelo Código de Trânsito Brasileiro, existia e existiu nessa gestão, que agora pregou a redução, durante 3 anos, sem fazer nada. Apesar das denúncias que isso estava errado. Tinha que reduzir, sim, e tinha que fiscalizar. Então, na hora que você fiscaliza e reduz, obviamente, você diminui o número de acidentes. Nós estamos comparando uma situação de descalabro com uma situação de fiscalização. A questão é, qual que é o limite a colocar? 90 para caminhões era uma irresponsabilidade. Toda hora alguém tombava, alguém matava, alguém morria. Pior, no meio desses caminhões, desses carros a 90 por hora, passavam as motocicletas a 100, 110, 120. E muitas vezes ainda no trecho proibido, né? Infelizmente. Ou seja, era um liberô geral extremamente perigoso por falta absoluta de atuação da prefeitura. É como aquela pessoa que coloca um bode dentro de casa, quando tira, acha que foi melhor, acha que ficou melhor. A situação da marginal era um descalabro. Então, tinha que reduzir, evidentemente. Agora vamos discutir. Reduzir para que volume, para que velocidade? A redução implantada é uma redução absolutamente contrária ao que preconiza o Código de Trânsito. O Código de Trânsito diz que para vias expressas, vias urbanas expressas, a velocidade é de 80 para os veículos em geral, e aí o bom senso manda colocar 60 para os veículos pesados. Ali foi reduzido para 70. Não é tão fora, mas está errado. Já na pista local, 50 por hora não tem o menor sentido. A velocidade seria 60 no mínimo, porque é uma via plana, de sentido único, sem semáforos e sem pedestres. Foi colocada a 50 por hora. Só para ter uma ideia do tamanho erro que isso significa, eu vou comparar com uma outra avenida de São Paulo, que é a Avenida Angélica, que é uma via que não é plana, é uma subida forte. Ela tem semáforos a cada esquina, tem pedestres para tudo quanto é lado, e não tem canteiro central com duplo sentido. E esta via também tem a mesma velocidade da marginal, que é de sentido único, que é 50 por hora. Algo está errado. É evidente que a marginal está errada. A redução para 60 por hora, a redução para 50 por hora na pista local da marginal, e feita com afoiteza, gerou uma enxurrada de multas,
desnecessária e promoveu outro problema grave, que é uma redução de capacidade que cabe explicar. Porque uma outra falácia que foi dita aí nessa questão do programa da redução de velocidades, que houve uma melhoria da fluidez, veja, se está enganando a população. Porque se houve uma melhoria da fluidez, menos congestionamento, é porque nós estamos vivendo uma crise brava, muito forte, onde a atividade comercial caindo, cai obviamente o movimento. O melhor exemplo disso que a gente pode ter é pegar o domingo. Domingo não tem atividade econômica, as vias estão vazias. Ah, vou só pegar um gancho no que você está falando para a gente continuar exatamente nesse assunto. Você está comentando já o argumento da prefeitura, 4 semanas depois, para ser mais preciso, da redução da velocidade, o executivo municipal disse o seguinte: diminuiu 10% a lentidão nas marginais no horário de pico. Essa é a manchete, né? E lendo as notícias, no horário que é não pico, aumentou essa lentidão. Aí está dizendo que muito dessa questão da diminuição da lentidão é porque diminuiu a atividade econômica. Isso. Veja, é muito interessante, porque a lentidão diminuiu nos horários de pico, onde a capacidade é menor do que a demanda, então sempre vai formar fila, está todo mundo parado. Como tem menos carros circulando, a fila diminui a lentidão. Agora, curiosamente, fora do horário de pico, essa lentidão, a informação da prefeitura é que a lentidão, em média, aumentou 8% fora de hora de pico. Ora, como é que é possível a lentidão aumentar fora de hora de pico? Fica simples de entender. Se o fluxo caiu em hora de pico, caiu fora de pico também. Se esse fluxo caiu e mesmo assim, mesmo com menos carro fora de hora de pico, aumentou a lentidão, é porque começou a haver congestionamento onde não havia. Quando não havia, porque essa redução de velocidade para 50 como máxima trouxe a velocidade média para baixo de 50, entre 40 e 45. Na hora que a velocidade média é recuada, é baixada pela regulamentação, a capacidade cai também. E na medida que a capacidade cai e cai relativamente bastante, você tem um aumento do congestionamento fora da hora de pico. Portanto, essa restrição na pista local trouxe como decorrência, além de ser desnecessária, de ser ilógica, ela trouxe como resultado congestionamentos onde não havia. Qual você acha que é o modal ou os modais que é preciso haver investimento inevitável para a gente resolver a questão do trânsito na cidade de São Paulo? É uma excelente pergunta e é um raciocínio que a gente tem que fazer completo. A gente sabe que não tem solução, não tem jeito você tentar resolver a mobilidade urbana com automóveis. Não tem como. Não tem sentido uma pessoa ir trabalhar levando 1 tonelada de aço e vidro e metal e soltando fumaça por um tubo de descarga para ir trabalhar. Por que as pessoas fazem isso? Porque não tem opção. Porque o bem mais valorado, o bem mais precioso para qualquer pessoa é o tempo. Se você tem tempo, você consegue trabalhar, consegue dormir, consegue voltar para casa, ver as crianças, ver a família, botar as coisas em ordem. Você precisa de tempo. O transporte público por ônibus na cidade de São Paulo é demorado, não é confiável. Não tem um padrão de tempo de percurso bom e demora no mínimo duas vezes e meia a mais do que leva o tempo que você vai de automóvel. Ou de moto seria 3 ou 4 vezes mais rápido. Então, evidentemente, quem pode escapa dessa tortura diária de sardinha em lata e vai para outro sistema. Por quê? Porque tempo é vida. Então, na medida em que o poder público falha de uma maneira vergonhosa em prover transporte público para atender a necessidade de vida das pessoas, as pessoas se viram como podem. Por isso que usam o automóvel. Então, o automóvel não deve ser demonizado. Quem deve ser demonizado é o poder público, que não faz, com o dinheiro que recebe de impostos, aquilo que tem que fazer. Nós estamos construindo o metrô numa velocidade irritantemente lenta. Nós estamos com nem 80 quilômetros de metrô há 40 anos construindo. Dá uma média de 2 quilômetros por ano. Xangai fez 50 quilômetros por ano. Barcelona fez 18 por ano. Então, nós podemos fazer também. A engenharia nacional tem condição de fazer isso, e bem e barato. É só dar condição para ela.
Nesta edição, nós debatemos a redução da velocidade nas vias de São Paulo. E, claro, por extensão, inevitavelmente, também debatemos a questão da mobilidade na cidade de São Paulo, um grande centro que é aí exemplo de soluções e de problemas para o mundo. É, como sempre aqui no Jornal do Engenheiro, a gente traz especialistas para que você, telespectador, possa, a partir das ideias desses estudiosos, também formar o seu tecido ideológico, também ter a sua opinião, e nós esperamos que tenhamos mais uma vez contribuído para isso. Esta edição do Jornal do Engenheiro não termina aqui. Fique conosco e acompanhe mais assuntos a respeito da engenharia, da inovação e do desenvolvimento. Um forte abraço e até breve! No Dia Mundial da Alimentação, 16 de outubro, a CNTU promoveu ações históricas para reforçar uma bandeira importante da campanha Brasil Inteligente, cujo tema é Pela Alimentação Saudável e Contra o Uso Abusivo de Agrotóxicos. Eu acredito que discutir alimentação e nutrição é o futuro da nação brasileira. Nós sabemos que a nutrição, que a alimentação, é a mola propulsora do desenvolvimento da humanidade. Se nós não a discutirmos atualmente no Brasil, vamos ter sérios problemas no futuro. Durante evento realizado em Maceió, a Confederação lançou oficialmente o seu Departamento de Alimentação Saudável e também o Observatório Sindical Josué de Castro de Alimentação e Nutrição. Para batizar o observatório, foi escolhido o nome de Josué de Castro, influente médico, nutrólogo, professor, cientista social e escritor brasileiro. Sua trajetória teve grande impacto no combate à fome. Eu venho trazer exatamente o histórico da luta que o José de Castro traçou na década de 30 sobre exatamente como a gente poderia ter direitos a uma alimentação saudável e adequada, isso na década de 30, e resgato toda essa história e venho até 2015. O Observatório irá acompanhar as legislações em discussão no Congresso Nacional, além de informar a população sobre as decisões do governo na área de alimentação e agricultura. Eu estou achando uma coisa maravilhosa a CNTU fazer uma coisa dessa com um grupo de nutricionistas. Quer dizer, nós fazemos um departamento de nutrição dentro da CNTU e criarmos o Observatório Josué de Castro. O nutricionista Hernani Silveira Rosas é o coordenador do Departamento de Alimentação Saudável. Ela é uma iniciativa muito importante para ajudar a população brasileira, que hoje, infelizmente, consome muitos alimentos errados, consome alimentos com agrotóxicos, consome alimentos que prejudicam a saúde, alimentos que provocam obesidade. Então, nós da CNTU estamos com essa campanha do Departamento de Alimentação Saudável para ajudar as pessoas a terem um rumo de se alimentar corretamente, se alimentar com alimentação que vai lhe dar saúde e vai fazer com que a longevidade, a velhice, seja com condição de aproveitar a sua velhice. Para saber mais a respeito das iniciativas da CNTU, acesse o portal da entidade na internet.